mais selvagens do que ratos. Eu devia ter trazido um caminhão maior. Já pensou em quanta grana? Muita grana. Espera aí. Espera aí, Steve. Tem um garoto ali olhando pra gente. O quê? É, atrás das rochas. Um garoto índio. Tá vendo? A gente pegar os cafardos. Lá em cima. Aonde? Estava ali agorinha. Um garoto índio. O que é que você viu? Hum? Digo, você conseguiu ver o rosto deles? Pode dizer como eles eram? Não. Hum? Você estava tão perto e não viu nada? Hum? E quanto ao caminhão? Você, sei lá, viu o número da placa ou coisa assim? E quantos cavalos eles levaram? O caminhão era grande? Era branco, eu já disse. Eu não sei, uns 10, 15. Eu não sei. Mas estavam na sua frente, não estavam? Eu digo, certamente deve ter visto quantos cavalos levaram. Olha, eu já disse que eu só vi um pouco, entendeu? Não deu pra ver tudo. Verdade. É, tá bom. A gente conversa depois. E quanto a vocês? Hã? Alguém viu alguma coisa? Caminhões? Motocicletas? Alguma coisa? Esta é a segunda vez que isso acontece desde que eu cheguei aqui. Estou achando que foi o mesmo bando, sabem? Por que é que não ligaram? Ou chamaram a polícia, ou... É bom a gente saber. Vocês têm que falar quando acontece algo assim. Falem para o xerife, ou... Ou para o BLM, ou... Ou para o BIA, ou... São seus cavalos. É melhor a gente ir. Vai ficar escuro pra gente achar eles. É, tá bom.